Ah, que droga! Agora eu vou ter que sujar a mão para colocar a corrente no lugar. Não, na verdade não. Sabia que dá para fazer isso sem parar a bike, sem descer e sem sujar as mãos? Ninguém quer sujar as mãos colocando a corrente de volta na coroa ou no cassete, na catraca, mas vive acontecendo, né? 90% das vezes que isso acontece é por pura falta de ajuste nos câmbios. O que eu vou mostrar agora para vocês resolve o problema da queda de corrente na coroa. Você consegue fazer com a bike em movimento, mas não resolve o problema. A gente não vai fazer nenhuma regulagem, então pode acontecer de novo daqui 100 metros. Mas olha só, o vídeo não termina após eu mostrar para vocês como fazer para a corrente voltar sem ter que sujar as mãos, porque esse problema tem que ser corrigido, senão ele vai continuar acontecendo. E se acontece, por exemplo, em uma subida forte, que você está numa marcha pesada pedalando em pé e a corrente cai, quase sempre vira um belo de um tombaço, porque a perna afunda de uma vez e você vira para frente. Eu já caí assim. Quando a corrente cai para dentro ou para fora das coroas, quer dizer que ela tem câmbio e dá para usar o próprio câmbio para fazer ela voltar para o engate correto. Por exemplo, se ela cai para fora, você aciona a alavanca de mudança, com a intenção de jogar a corrente na coroa pequena. Se ela cai para dentro, aqui no central da bike, é o contrário, você aciona a alavanca para ela subir para as coroas maiores. Isso vai colocar ela no lugar. Mas você tem que fazer isso dosando, né? Sem colocar muita força, sem ser muito abrupto. Apesar de você não poder deixar a bike perder o embalo, que senão você vai ter que descer da bike, você faz isso devagar, porque, por exemplo, quando ela cai para fora, tem um bom risco dela estragar a perivela, né? Deixar marcas, porque ela acabou entrando com muita força pro lado de fora, então acaba tirando a pintura. Quando a corrente está caindo aqui no câmbio traseiro, para dentro ou para fora aqui do cassete ou da catraca, é um pouco mais complicado, né? Geralmente tem mesmo que parar para colocar no lugar. E dependendo do quadro, por exemplo, se é uma bike com uma relação bem simples, usa catraca, o vão entre o quadro e a catraca é muito maior do que quando tem cassete. Então, às vezes a corrente cai ali, né, depois do menor pinhão, e ela fica travada entre o quadro e a engrenagem. Então, você tem que às vezes tirar a roda do lugar para conseguir resolver o problema. Quando ela está caindo para cima, aqui em direção à maior engrenagem, existe o sério risco do câmbio entrar nos raios e quebrar tudo. Quebra o câmbio, a gancheira de câmbio e até mesmo alguns raios. É exatamente por isso que muitas bikes têm um disco de acrílico aqui, né, que fica apoiado nos raios, fica entre a maior engrenagem e os raios, que é justamente para evitar que o câmbio entre nos raios quebrando tudo. E quando tem essa peça, até dá para fazer a corrente voltar, né? Só você clicar na alavanca para a corrente descer, que ela já sai desse ponto, que ela vai estar aqui para cima e já volta lá para baixo. Como eu falei no início desse vídeo, muitas vezes as quedas de corrente estão relacionadas à falta de ajuste dos câmbios, né? Aquela regulagem que você faz que permite que o câmbio se movimente para um lado e para o outro. Que no próprio câmbio, né, dianteiro e traseiro, tem lá o parafuso L e o parafuso H que controlam esses batentes, né? Até onde o câmbio vai e dali para frente ele não vai mais. O parafuso L controla a menor coroa e a maior engrenagem na roda traseira, velocidade lenta, né, marchas de subida, marchas bem reduzidas. E o parafuso H controla o batente da maior coroa e do menor pinhão lá no cassete, marchas para velocidades altas. Quando o ajuste desses parafusos está correto, a corrente não pode cair, certo? Errado.
Em situações especiais, mesmo com os batentes bem reguladinhos, certinho, a corrente ainda pode cair. Trechos com muitas costelas, que são aquelas mini ondulações de sequência que tanto aparecem na terra, né, na estrada de chão batido, quanto perto dos pontos de ônibus no asfalto, ficam bastante arredondados. E isso combinado com o constante pedalar que a gente vem aplicando força, faz a corrente pular muito. Essa chicoteada às vezes é para o lado, né? A gente consegue ver nessas imagens o quanto a corrente sai da sua linha original, que é ligando uma coroa e um cog. Esse tipo de movimento acontece bastante no câmbio traseiro simples, que utiliza uma mola leve, né? Uma mola fraca, então permite esse movimento para frente e para trás. Você já reparou quando você anda numa bike bem simples, de 7 velocidades, uma bike urbana, como a troca de marcha é suave? Porque para usar na cidade você não vai ter tanto buraco assim para o câmbio ficar movendo e precisar colocar uma mola mais dura. Então a mola é fraquinha, a troca de marcha é suave, é confortável de usar. Mas na terra, levando tranco, pancada o tempo inteiro, para minimizar esse movimento chicote aí da corrente, todos os fabricantes optam por colocar molas mais duras. E isso se reflete na troca de marcha. É um pouco mais difícil fazer a troca, né? Comparando um tipo de bike com a outra. Na mountain bike puro sangue é mais duro, né? O movimento de troca de marcha, porque a mola é mais pesada. E o benefício disso é justamente balançar menos e a corrente cair menos. Hoje tem muitos câmbios traseiros com trava de movimento, que é uma alavanca que impossibilita que o carrinho das rodanas se movimente, né? Quando está acionado, eles não se mexem e isso faz a corrente balançar bem menos. É claro que para tirar a roda do quadro, você tem que liberar esse sistema, porque faz parte, né, do movimento de tirar uma roda, que esse carrinho de rodana se movimente para frente e para trás para dar espaço. E você já deve ter notado que as bikes urbanas, aquelas que usam os câmbios com as molas macias para fazer troca bem fácil, tem sempre um protetor externo, né, de coroa, que é também um protetor para não sujar a barra da calça, mas a função principal ali é evitar que a corrente caia para fora por conta justamente desse movimento do câmbio traseiro. Então, se você perceber que a sua bike não está fazendo troca de marcha muito precisa, muito perfeita, ou a corrente está caindo, corre lá no seu mecânico de confiança para fazer esse ajuste. Se você mesmo quiser fazer, nós temos vários vídeos que ensinam, como deixar esse acerto bem certinho, bem perfeito, para que as trocas fiquem mais suaves, mais precisas e a bike vai dar muito menos manutenção. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê por aí nos próximos vídeos. Valeu! Como eu falei lá no início, não sei se eu devia fazer. Mas se você não corrigir o problema, daqui 100 metros pode acontecer de novo. Nossa, o bicho tá nervoso, né? Mas claro, você tem que corrigir esse problema. Não caiu. Filha da mãe. Atualmente tem muitos câmbios traseiros com uma trava que bloqueia o movimento. Atualmente tem muitas marcas e modelos de câmbios. Quando você aciona, ela inutiliza aquele. Inutiliza a palavra? Atualmente tem vários câmbios traseiros com aquela trava de movimento, né? É uma alavanca que você consegue bloquear o movimento do carrinho das roldanas, então ele não se movimenta mais. Inferno! Oi!